Então, agora vamos tornar nosso programa um pouco mais interativo. Em vez de apenas dizer Olá, mundo, vamos mudá-lo como na semana passada para dizer Olá, David, ou quem quer que esteja interagindo com o programa. Então, eu vou fazer uma string, answer, get string, aspas, aspas, qual seu nome? E eu não vou me preocupar com uma nova linha aqui. Eu poderia. Eu deliberadamente quero que o ser humano digite seu nome na mesma linha. E como faço para imprimir isso agora? Bem, na semana passada, lembre-se que costumávamos usar o say, e então usamos outro bloco chamado join. Então, a ideia aqui é a mesma, mas a sintaxe dessa semana vai ser um pouco diferente. Vai ser printf, que imprime algo na tela. Vou dizer hello, vírgula, e vamos inicialmente com a barra invertida n, ponto e vírgula. Vamos recompilar meu código. Opa, ainda não funciona e olhe para todos esses erros. Há mais erros do que o código que eu escrevi. Mas o que está acontecendo aqui? Bem, isso é realmente um erro que você verá, com alguma frequência, pelo menos no início. E vamos começar a entender o que está acontecendo aqui. Então, aqui, se eu olhar para a primeira linha de saída para o cifrão, então, mesmo que ele tenha saltado para a tela muito rápido, eu escrevi make hello no prompt. Então, aqui está o primeiro erro. No hello.c, linha 5, tecnicamente, caractere 5, mas geralmente a linha é suficiente para você saber? Há um erro. Uso de string de caracteres de identificador não declarado. Então, eu não fiz? E esta é uma solução óbvia a princípio, mas você começará a reconhecer esses padrões em mensagens de erro. Acontece que se eu quiser usar uma string, eu realmente tenho que fazer isso, e tenho que incluir outra biblioteca aqui em cima, outra linha de código, em vez disso, chamada cs50.h. Voltaremos ao que isso significa em breve. Mas se eu agora digo retroativamente, muito bem, muito bem, o que a entrada e saída padrão faz por nós aqui em cima? Antes de adicionar essa nova linha, o que a entrada padrão está fazendo? Bem, se você pensar no Scratch, havia alguns exemplos com a câmera e com o texto para a voz. Lembre-se que eu tive que ir no botão de extensões, e então eu tive que carregá-lo no Scratch. Não veio nativamente com o Scratch. Se é bem assim. Algumas funções vêm com a linguagem, mas na maioria das vezes, se você quiser usar uma função, uma ação ou um verbo como printf, você tem que carregar essa extensão, por assim dizer, que mais tradicionalmente é chamada de biblioteca. Portanto, há uma biblioteca de entrada e saída padrão, stdio, entrada e saída padrão, onde io significa apenas entrada e saída. O que significa que, assim como no mundo do MIT, havia uma extensão para fazer texto para a voz ou para usar a sua câmera. Em C, Há uma extensão, também conhecida como biblioteca, para fazer a entrada e saída padrão. E assim, se você quiser usar quaisquer funções relacionadas à entrada e saída padrão, como texto de um teclado, você tem que incluir o ponto H do standard E então você pode usar o printf. O mesmo vale aqui. GetString, ao que parece, é uma função que o CS50 escreveu há algum tempo. E, como veremos nas próximas semanas, isso apenas facilita muito a obtenção de informações de um usuário. C é muito bom com printf na saída de impressão na tela. C torna realmente irritante e difícil, como veremos em algumas semanas, apenas obter informações do usuário. Então, escrevemos uma função chamada getString. Mas a única maneira de usar isso é carregar a extensão, também conhecida como carregar a biblioteca chamada CS50. E voltaremos em tempo para saber por que ponto .h, porque é um símbolo de hash. Mas, por enquanto, a entrada e saída padrão é uma biblioteca que oferece acesso ao printf e coisas relacionadas à entrada e saída. CS50 é uma segunda biblioteca que fornece acesso a funções que não vêm com o C, que incluem algo como getString. Então, com isso dito, agora meio que separamos em um alto nível o que as linhas 2 e agora 1 um estão fazendo. Vamos reexecutar. Make hello. Agora funcionou. Então, todas essas mensagens de erro malucas foram resolvidas por apenas uma correção. Então, a principal conclusão é não ficar sobrecarregado pelo grande número de erros. Vamos rodar. Ponto .barra hello, e se eu digitar meu nome, o que vai sair? O que você acha? Sim, hello, a resposta, porque o computador vai levar ao pé da letra. E acontece que se você apenas escrever hello, answer, tudo entre aspas duplas, você está realmente apenas passando o inglês como uma entrada para a função printf, e não está realmente passando a variável. E infelizmente, em C, não é tão fácil conectar as coisas a outras coisas que você digitou. Lembre-se de que no Scratch, não havia apenas o bloco save, mas o bloco join, que era meio bonito? Você pode combinar maçãs e laranjas, ou era maçã e banana? Então, mudamos para olá e, em seguida, a resposta que o humano digitou.